Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou te falar por que você não deve comentar seus treinos de jiu-jitsu, certo? Então, bora lá. Pessoal, eu listei três pontos que eu acho importante do porquê você não deve fazer isso. Cara, eu acho, assim, eu digo minha opinião, né? Pode ter gente que tem opinião diferente, mas aqui eu vou expor a minha opinião. Eu acho errado, por quê? Cara, é uma coisa que até fica mal, porque imagina, você, pô, treina lá com o cara, beleza, seu parceiro de treino, aí você chega, tipo, uma roda de amigos que fica no final do treino, eu, nesse treino eu peguei fulano, tal e tal, não sei o quê, pô, consegui finalizar ele, não sei o quê, se vangloriando. Porque muitas vezes, beleza, você teve um mérito da finalização, mas você não precisa, é uma coisa sua, você não precisa ficar dizendo para outras pessoas. Se você chegar, ah, fulano e tal, eu peguei, pô, finalizei fulano e tal no Mata-Leão, no treino passado. Não precisa, cara. Se você sabe que você finalizou ele, fica pra você. Você não precisa. Porque muitas vezes eu já vi gente falar isso, tipo, quando o cara tá na roda e a pessoa fala e meio que tipo em tom de superioridade. Ah, finalizei fulano, que eu sou melhor que ele. Entendeu? Não, cara, às vezes um treino é treino normal, muitas vezes uma finalização pega. Então, não é uma coisa tipo de outro mundo, entendeu? Você conseguiu uma finalização, beleza. Tá evoluindo, mas não precisa estar explanando isso para outras pessoas. Sem contar, pessoal, que isso é uma falta de respeito com o ambiente, né, e com o seu parceiro de treino, pô, porque ele disponibiliza o corpo dele para você treinar e você tá tipo, falando isso. Assim, muitas vezes, se for uma dica, até é válido, mas tipo, só contar vocês dois. Entendeu? Você dizer, não, pô, eu consegui te finalizar porque tu deu um vacilo nesse início, estando só vocês dois conversando, certo? E antes você te fala com ele de boa, não em tom de. Se quer sobressair, aí só porque você finalizou ele. Isso não existe, pô. Entendeu? Então eu acho isso errado. Você acha que chegar a esse ponto que eu sou um cara, porque eu não comento treino. Se eu treinar aqui e finalizei você, morre aqui, velho. Não, precisa estar falando a terceiros isso, entendeu? Isso é um fazer respeito. E muitas vezes, pessoal, tipo, imagina, um faixa branca iniciante, aí tipo, tem um roxa. Muitas vezes, tipo, ele tá lá treinando e tá, você aprendeu tipo armlock, aí ele bota você na guarda dele. Tipo, no melhor, ele fica na sua guarda, né? E deixa você aplicar o armlock, entendeu? Assim, deixa entre aspas, ele facilita para você conseguir treinar o que você aprendeu. Muitas vezes na cabeça do iniciante, ele pensa que finalizou o graduado. Então, de certo modo você finalizou, mas ele meio que ele facilitou para você conseguir chegar naquela chave, entendeu? Então não fica assim vangloriando no caso disso. Ah, finalizei um faixa marrom, faixa roxa, faixa azul. Lógico, pode acontecer, pode, mas tipo, na maioria dos casos. Ele facilita para você conseguir treinar. Porque imagina, pô, se um cara, um roxo, um marrom, pega um iniciante, ele não faz nada com você. Meu Deus, o iniciante não faz nada com o graduado. Então, é que ele facilita para você conseguir treinar, para ter um desenvolvimento no treino. E esse último ponto, pessoal, também, até um videozinho rápido, porque é um assunto, pô, que é direto. É, se você é um graduado e vê pessoas fazendo isso, chegue, tipo assim, não seja grosso, mas tipo, chame a atenção, igual, cara. Beleza, finalizou o show, mas não precisa comentar aqui no treino, fica pra você. Muitas vezes o pessoal já viu no treino, não precisa você estar relembrando, se vangloriando por causa disso. Não, cara, se você é um graduado e vê essa situação, chama a atenção do cara, mas tipo, sem ser grosso, certo? Se possível, até depois do treino, chamar a atenção deles, ó, bicho, beleza, você finalizou fulano e tal, mas não precisa estar comentando isso no treino, fica pra você. E muitas vezes a galera mesmo já viu no treino, então morre ali o assunto. Beleza? Isso é um assunto que eu já queria trazer há muito tempo aqui no canal, que eu acho legal trazer, porque, pô, tá tendo um lugar de respeito, você tem que respeitar seu parceiro de treino. Tá bom, galera? Então, espero ter gostado do vídeo. Lembrando, para não perder mais vídeo como esse, se inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Só descer aqui embaixo, ó, bem rapidinho, tá bom? Também todos os patrocinadores do canal, tá aqui na descrição, vai lá, seguindo eles, estão me ajudando bastante, tá bom? Então, vai lá, segue eles. E também todas as minhas redes sociais estão aqui, ó, Instagram e Facebook, me segue lá. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Os.